aqui a segunda temporada do Verbo Mochilar. Eu tô aqui na rodoviária do Tietê, tô esperando meu ônibus. Ele vai sair daqui a 30 minutos, da plataforma 43. A primeira parada que a gente vai fazer vai ser em Aparecida, São Paulo. E de Aparecida a gente vai para Delfim Moreira. A viagem toda, o percurso é de... Eu vou começar às 3 e provavelmente chego lá às 9. O meu anfitrião provavelmente vai estar lá me esperando, que é o Cristiano. Pelo menos assim ele disse, mas se porventura ele não estiver lá, ele já me deu as instruções certinhas de como que eu faço para entrar na casa, onde eu vou ficar. Então eu já tenho tudo esquematizado. Vou esperar um pouquinho e a nossa viagem começa aqui em São Paulo, na rodoviária do Tietê. Então você me acompanha até lá. Bora! Acabei de chegar aqui em Aparecida, com 20 minutinhos aí de diferença do esperado. Estou aqui numa sala de espera da companhia de ônibus. Sobre a viagem, foi bem tranquilo, não tive nenhum tipo de problema. Questão de segurança, todo mundo está utilizando máscara, até mais porque é obrigação. Até estou aqui nessa sala de espera da companhia de ônibus e todos os lugares aqui eles estão demarcados e tem o controle, tem a segurança ali fora também. As pessoas só são permitidas de entrar aqui com máscara. Então agora é esperar até o próximo ônibus, que vai partir às 7h20 da noite. Então 7h20 da noite a gente está saindo daqui com destino a Delfim Moreira. Vamos esperar. Bom, gente, eu já estou aqui no hostel, onde eu vou ficar nos próximos dias. O Cristiano veio me buscar na praça, que é a próxima aqui do local. O ônibus ele só passa por Delfim Moreira, porque na verdade aqui não tem uma rodoviária, então ele só passa pela cidade. Eu já estou indo dormir, agora são meia-noite, 29, a gente ficou trocando uma ideia sobre como que vai funcionar o meu fluxo de trabalho aqui. Por enquanto nesse espaço só estou eu, então eu que vou ficar sozinho aqui no lugar, mas com previsão de chegada de algumas pessoas. Mas por hoje a gente já está encerrando aqui e provavelmente amanhã eu vou dar uma passada com vocês aqui para vocês entenderem como que funcionam as dependências desse local, desse novo lugar. E provavelmente eu vou apresentar a vocês também o Cristiano, beleza? Então até amanhã. E agora eu vou tirar a minha merecida antes de descanso, que eu estou acabado. Fala pessoal, estamos saindo agora do espaço aqui do hostel. Como eu havia falado para vocês, ontem a gente chegou muito tarde na cidade. Não deu, na verdade, para mostrar muita coisa para vocês. Eu tô na dependência do hostel ainda. Vou sair agora com o Cristiano, a gente vai para a cidade para conhecer um pouquinho do centro de Delfim Moreira e as características principais da cidade, até mesmo para que eu possa me situar. E a gente vai de Kombi. Aquela ali é a Kombi do Cristiano, é a Comboca que ele fala, ele vai estilizar ela no futuro. E como vocês podem perceber, eu tô de máscara, uso obrigatório também aqui em Delfim Moreira, justamente por causa da questão da pandemia. Então a gente vai dar uma volta, vou explicar para vocês alguns pontos principais aqui da região e vocês acompanham a gente nesse tour. Acabou de fazer a nossa primeira parada aqui. O Cristiano me trouxe para conhecer esse espaço aqui, que é o Centro Histórico de Delfim Moreira. Vocês vão perceber pela aparência do prédio que ele é um prédio histórico, antigo. E antigamente aqui funcionava uma ferrovia. Era a ferrovia de Delfim Moreira. E com o tempo ela acabou sendo desativada. A parte da ferrovia ela passava aqui atrás. Eles acabaram preservando o espaço
para preservar a identidade e a memória do local. E lá dentro eles guardam parte da história da cidade. Então vou entrar lá dentro para mostrar para vocês um pouquinho da história de Delfim Moreira. Agora a gente deu mais uma paradinha. Aqui atrás se encontra a prefeitura do município. O Cristiano parou aqui pra gente trocar uma ideia com o prefeito para falar a respeito do meu projeto, a respeito do meu objetivo aqui com essas filmagens, para apresentar oficialmente também qual que é a nossa intenção filmando e fazendo essas gravações. Então, esse aqui é um prédio histórico também. Vocês vão perceber que ele é antigo, a estrutura dele também é antiga. E a gente vai se apresentar para o prefeito oficialmente. Boa tarde, pessoal do Verbo Mochilar. Quero convidar vocês para vir conhecer o nosso município, onde está situado aqui na Serra da Mantiqueira. Fica 250 quilômetros de São Paulo, do Rio, 300 quilômetros, e da Dutra a gente está aqui a 60 quilômetros, né? E espero vocês aqui para vir conhecer aqui a natureza do nosso município de Delfim Moreira, onde vocês vão ficar encantados com o nosso ar aqui. Então é isso, galera, vou finalizar o vídeo aqui com esse convite do prefeito de Delfim Moreira para vocês aí, para a galera que curte o nosso canal do Verbo Mochilar. Sejam bem-vindos aqui para estar fazendo uma visita na cidade. Só lembrando que esse é o primeiro vídeo de muitos, então eu tenho muita coisa para mostrar ainda para vocês. Esse é só um dos espaços que o Cristiano tem aqui na cidade. Vou mostrar mais aí no decorrer dos dias. Então peço por favor novamente, se você ainda não assina o nosso canal, assina o canal agora. Acompanhe as informações que eu vou estar postando também no Instagram. Tem bastante novidade lá. Lá eu faço uma cobertura todos os dias de tudo aquilo que está acontecendo no meu dia a dia aqui no hostel. E, bom, vocês continuem privilegiando o nosso trabalho, que vocês compartilhem essas informações com o máximo de pessoas que vocês puderem, porque viajar é preciso, viver é uma necessidade. Até mais!